parei de ver Glória a Deus. Quero dizer para você, eu quero que você preste atenção no que eu vou falar. Aleluia! Você que tem muito cérebro, você vai entender o que eu vou falar. Aleluia, Jesus! Glória a Deus! Ele tem feito de tudo para parar a obra do Senhor. Aleluia! Para que a porta das igrejas venha se fechar e para que o Evangelho não venha se pegar. Mas eu quero dizer duas palavras proféticas para você nessa noite. Você que é pastor, você que é pastor, que tem um ministério, que sofre perseguição no ministério, eu quero dizer para você. Primeiro, três coisas. A primeira, quando você decide colocar a mão no arado, Satanás já fica furioso. Porque quando você põe a mão no arado, ele pensou em você preparando a terra. Disseram para mim que a porta da igreja ia fechar, e eu disse, ei, a porta que Deus abriu em mim. É isso que eu quero dizer para você essa noite. Às vezes tem falado de você, falado do seu ministério, julgado do seu ministério, mas você tem que ser, você tem que aportar o dedo com o dedo de profeta. Aleluia, meu Deus! Essa porta quem abriu foi Deus, e se Deus quiser fechar, ele fecha, e se Deus quiser abrir, quem abre? E outra coisa que eu quero dizer para você que é profético, levante a mão para você ver. Isso é profético. Mateus 16, versículo 18. As portas do inferno não prevalecerão contra a vida de Deus. Sabe onde é que a obra? Sabe onde é que as portas não vão se fechar? Porque nós estamos firmados na rocha que é Jesus Cristo. E ele está aqui, a obra é dele. Tentaram parar o ministério de Jesus, mas não parou. Porque Jesus saberia a hora que o ministério ia parar, mas ia ter discípulo, e você é uma discípula para dar prosseguimento à obra de Deus. Tentaram parar e não vai parar. Quando dizer para você que as portas vão se fechar, você diz, não, as portas do inferno jamais ela prevalecerá contra a igreja de Cristo. Sabe por causa de quê? Porque Cristo ele é a rocha. Cristo, nós estamos firmados na rocha que é Jesus Cristo. E jamais nós vamos ser abalados, meu irmão. Então não se preocupe. Quando você começar a sentir perseguições, isso é gostoso, isso é bom. Significa que você está apresentando algo para Deus. Significa que você está zelando das coisas de Deus. Significa que você está entrando aqui com a intenção de fazer o que Jesus fez no livro de Lucas, capítulo 2. A Bíblia diz que Jesus andava de cidade em cidade, em aldeia, pregando, anunciando a palavra do reino de Deus. E é por isso que nós estamos aqui. Quando nós anunciamos a palavra, o inimigo não quer que nós pregamos, porque ele sabe quando nós pregamos a palavra, almas lá fora vão se render aos pés de Jesus. Glória a Deus! Então não se preocupe com as lutas, com as perseguições, com as pessoas que estão te afrontando, mas a obra de Deus, ela vai por nós. Oi? Nós servimos um Deus poderoso. Não importa. Nós estamos firmados na rocha que é Cristo. Nós estamos com Jesus e Jesus está conosco. E Ele não abre mão disso. Ele não vai abrir mão de você. Você pode passar pelo deserto, mas Ele está com você. Mas você, eu quero dizer para você, com voz de profeta e voz de autoridade, você só vai conseguir passar pelo deserto cantando e glorificando a Deus se você estiver firmado na rocha que chama Jesus Cristo. Se você, meu irmão, tiver com os dois pés firmados na rocha, pode levantar o cão, pode levantar o demônio, mas que você não vai cair, porque é Deus que te levantou para pregar a palavra. É Ele que te levantou para anunciar a palavra do reino de Deus. Então não desanima, sai daqui hoje com a cabeça erguida. Eu sirvo um Deus poderoso, eu prego Jesus, anuncio Jesus, e Ele está aqui, eu vou pregar salvação. É isso que você tem que fazer. Mas tem uma coisa que tem sustentado a igreja. Sabe o que é? É a oração. Oh, aleluia! Aleluia! Porque quando o inimigo começa a levantar, meu irmão, a gente tem um
que a gente sabe que Ele está lá nos altos céus com os ouvidos inclinados para receber a nossa oração. Enquanto nós oramos, meu irmão, o inferno estremece, o diabo é vivo. Quando nós mantemos esse contato com Deus, aí nós vamos obter êxito. Aleluia, Deus! E como é que nós vamos obter êxito? É quando vem as perseguições, as afrontas, as calúnias, dizendo que você não é profeta, colocando dentro da sua cara, dizendo que você não é ninguém, que você não sabe pregar, que você não sabe falar. Mas eu quero dizer, a autoridade do Espírito Santo, que quem fala no teu lábio é o Espírito Santo. E Deus usa quem ele quer agora, sempre no momento certo. Eles não vão te parar. Eles não vão conseguir te parar. Sabe por causa de quê? Porque você está com os pés queimados sobre a batida. Aleluia! Amém? Glória a Deus. Quem recebe, diga glória a Deus. Glória a Deus! Irmãos, eu vou dar mais uma oportunidade para nós entrar para a palavra de Deus. Em nome do Senhor Jesus. Eu quero estar chamando que o Ministério da Levante Resplandece. A igreja, o Ministério da Levante Resplandece. O Ministério de Louvor. Eu quero estar chamando eles em nome de Jesus. Vamos receber isso com alegre em nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus! Maravilhoso, poderoso, exaltado, bendito é tu! Glória a Deus! Aleluia. Quantos podem ficar de pé esta noite? Aleluia. Dá para o seu irmão que está do seu lado. Aleluia. Seus olhos essa noite, aleluia, vamos cantar o Senhor, aleluia, santo, santo é teu nome, Jesus, a sua voz, Deus, nesta noite glorificamos, reconhecendo, Deus, a tua soberania, Deus, te julgar, Senhor, e por isso tem as coisas, Deus, do amor, Deus, para chefinar, Senhor, sobre as nossas vidas. Sei que tem ciúmes de mim. Sei que amas ouvir. Espera, restou.
adoradores. Aleluia.